Roger? Ô, Alexandrina. Oi. Mas tá tendo que marcar a hora pra falar com você agora, é? Não é verdade? Eu pensei que eu tinha marcado. Não, Chico, sabe o que é? Tô tentando saber. É porque ela tinha ligado que vinha cedo. Mas como ela se perdeu, daí... Ela atrasou. Atrasou. Tá, é bom, isso aqui tá igual médico, né? Uhum, tem que marcar. Mas, Alê, você tá melhor? Ai, tem hora que eu tô, Chico, mas tem hora que não. Aham. Uhum. Bom dia. Oi, tá, tem uma creche aí. Tem creche hoje aqui. Ai. Ela pode aparecer? Ela pode, Carol? Oh. Bom dia! Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia! Quem é essa moça aí, Ivana? Alice! Alice? É? É sua neta? Minha neta! Ai, meu Deus! Perguntou quem é ela, mas já... Bom dia, Carol! Tudo bom? Joia! Não, é que a minha avó falou que o YouTube corta por causa corta? Não, não, não tem isso não, não tem isso não, não. Eu achei que... Ó, esse aqui. Isso aqui corta, né, o YouTube? Não, eu que corto. Ai, ai. Tem que botar longe, né? Olha, o que, que vai acontecer hoje na sua casa aqui? Hoje a Ivana vai fazer um peixe. Eu vou aprender, porque eu não aprendi ainda. A Ivana vai aprender. Eu vou ensinar a Ivana a fazer peixe. A mãe vai me ensinar, que eu não aprendi ainda. Uhum. E a história desse peixe, como que é isso a aí? A história desse peixe... Pulou do rio no seu colo. Pulou do rio no meu colo. E você falou, opa, vai pro YouTube. E vai pro YouTube. Legal. Mas eu ia fazer. Só que como eu não tô fazendo vídeo, esses dias eu decidi que eu não quero fazer vídeo. Mas é só temporário. Ah, não sei. Deus é quem sabe. Deus que sabe. Deus é quem sabe, é. Deus é quem sabe se vai ser temporário ou se eu não vou querer fazer mais. Eu vou experimentar. Se eu você gostar... Você vai experimentar ficar sem fazer vídeo? Sem fazer vídeo. Se eu gostar... Daí eu continuo sem fazer. Tipo assim, porque eu tô sentindo muita dor de cabeça, tem hora que eu tô lesa, sabe assim? E a, ô Alexandrina, sobre isso aí, eu ia te falar, você acredita que eu peguei a erva de Santa Maria? Ah, e ontem, não, deu um vendaval. Sério? E tirou tudo que tinha em cima da minha pia lá e foi pro meio do mato lá. Nossa! Eu pedi eu ia trazer pra você. Ah, tá. Nossa! Mas o Valdomiro falou que você tá tomando um monte de remédio de mato. Eu tô tomando, eu tomo um monte de remédio de mato. Eu vivo tomando remédio. O que, que você tá tomando? Conta aí. Eu tô tomando boldo com hortelã. Buchado é bom? Boldo com hortelã é bom. Eu tô tomando boldo com hortelã. É. E tomo orapu nobre. Sei. Tô tomando um bocado e o alho que eu falei pra você tomar o alho? Alho também. Eu tomo um monte de coisa. Tá tomando alho? Tô tomando gengibre, tomo um monte legal de coisa. E tem, mas mesmo assim ainda tem dia que eu tô meio lesa. Mas você tá sentindo alguma melhora de alguma coisa ou não? Tem dia que eu sinto, mas tem dia que eu melhorou mais, que eu tava pior. Você tava pior? Eu tava pior. Mas daí hoje já amanheci com a cabeça doendo. Mas eu fui lá e tomei meu remedinho logo. O remedinho que você fala é o quê? Eu tô tomando... Aquele que você me deu, Ivana, qual que é? Dipirona. Dipirona. Ah, é coisa de farmácia, é, né? É coisa de farmácia, é. Ainda tá... pra limpar? Tá. Não, ele tá... Tá limpo. Ele tá limpo. Tá limpo, tá limpo. Mas que peixe que é esse aí, gente? Olha, eu não sei o nome dele. E também não vou dizer quem que me deu. Você não sabe o nome mesmo? Não sei o nome não. Não sei não. O Valdomiro deve saber, mas eu não sei não. Então, que é a história desse peixe aí? Como é que vai ser? Conta a receita. A história desse peixe era pra fazer peixe... Você quer que acenda a luz? Não, eu gosto tá sim. Bom? Eu prefiro no escurinho. Ai, credo. A história, eu ia fazer ele com calabresa. Mas como o Chico disse, né? Não vou repetir. Não, eu pensei na sua saúde, Alexandrina. Pensa bem. Um peixe com calabresa, você tá meio esquisita das barrigas aí, né? Sei. Vai comer calabresa com maionese. Uhum. Não é? É verdade, camarão, né? É, então, aí eu trouxe uns legumes aí pra fazer. E camarão. O que que tem aí dentro? Vamos tirar. Pra vocês não ter que, hoje é domingo, né? Pra ninguém ter que trabalhar. Uhum. Eu trouxe já na lata, só você abrir a lata e jogar dentro. Ah, que chique. E trouxe camarão também. Isso aqui é cenoura com não sei o quê. Escuta, tem mais uma lata de um negócio aí, não tá aí não? Olha ali, ó. Olha lá.
É aquela lá, eu pensei que era já, doce. Você já jogou fora, né? Não, eu pensei que era doce. É? É o que é seu? Não, sabe o que eu falei, Ivana? Falei pra sua mãe. Vamos botar um abacaxi dentro? Na mesma hora ela desconversou. Isso é abacaxi em calda, é. Aí a gente vai comer. Não, daí eles comem de sobremesa, é. Pois é. Eu ia enfiar no peixe. Ah. Mas ela já desconversou na mesma hora. Vamos, eu vou ensinar você a fazer. Vamos. Vai lá, vai lá. Professora. Eu vou. Vem prestar atenção. Pega o caderninho, Ivana, pra você anotar. Vai. Não, eu vou na cabeça. Vai na cabeça, vai na cabeça. O camarão, você tem que aproveitar ele. É. Você ferventa o camarão? É, fervento. Pra tirar o gosto dele, né? É porque ele vai dar uma pré-cozida. Uhum. Dá uma pré-cozida nele. Mas camarão cozinha super rápido, Alê. Lá dentro? É. Mas camarão assim é. Esquece, é que fica com o cheiro do mar. Quando você põe assim, fica um cheiro. Você não gosta assim. Do cheiro do mar? Não, um cheiro estranho ele fica. Uhum. Eu acho que é melhor. Então vamos fazer o jeito da Alexandrina, vai. O Chico já começou dando palpite. Aí, mano. Você presta atenção. E aí, mas como é que você vai fazer, Alexandrina, então, o peixe? Explica pra o nós. O peixe eu vou temperar o camarão, vou misturar o camarão com legumes. A Ivana vai misturar o camarão com todos os legumes depois dele temperado. E aí, ó, põe aqui dentro do peixe, uhum. Dá uns cortinhos aqui, tempera ele, aí põe ele passar enrolado no papel alumínio. Papel alumínio? Isso, é, no forno. Ok. Mas pode deixar ele assim, porque ele tá muito bonito ficar assim, em cada dessas abinhas. Mas dele. Tem escama esse peixe, não? Então, eu acho que não. Acho que não tem. Tem, tem. Tem, né, então. Tem. Tem que tirar, né? É, deixa a água ferver. Mas escuta, os legumes. Põe o camarão aqui, ó. Você vai temperar os legumes ou não? Vou. Vai. Tem que temperar, porque senão vai ficar desenxavido. Com gosto de comida de hospital. É, né? É. Eu não tô doente. Eu tô com dor de cabeça. Eu tenho dor de cabeça, mas não tô doente, papi. Falar em dor de cabeça? O que, que é esse alto-falante aí lá fora, Alexandre? Isso aí é os crentes. É? Os evangélicos, é. Eles fazem todo domingo, tem isso? Não. Não. Não? Não. Não é todo é porque eles sabiam que eu vinha, então. Pois é, né? Eu acho que sim. Eles falam, vou aparecer no vídeo do Chico Abelha. Estão querendo. Ah, é. Yeah. Tá gelado. Tava congelado. Oi, Ivana, você tá fazendo sucesso lá, viu, na sua receita. É que o... Tá. O povo gostaram. É, Alexandrina que se cuide. Vai, Alexandrina. Eles falam assim, a Ivana é humilde. Olha, me chamaram de desumilde. De desumilde. Obrigado, viu, gente? Obrigado. Obrigado pela consideração. Mas a Ivana... Olha, se eu parar, a Ivana continua. Mas, Ivana, a receita é sua ou da sua mãe? A receita é... Não, a receita é dela, né? Mas quem vai fazer? Você ou sua mãe? A Ivana. Eu. Ivana, vai. Eu vou ensinar a Ivana a fazer, porque como o povo já tá... Já disse que eu não sou humilde... Então agora você vai passar o cetro. Agora eu vou passar, vai e volta na fazenda. Ô, Ivana, vê se você consegue tirar. Deixa eu tirar no estômago. Isso. É. Quero ver a Ivana trabalhando. Aí, a Ivana vai trabalhar agora. Deixa eu... Eu acho que acender a luz, não? Não, eu tô enxergando aqui. Você tá enxergando, Ivana? Tô. Pra mim não precisa de luz, não. Nossa, mas tá ruim pra ter... Ela tá ouvindo tudo em mim. Não, não tem problema. Depois você tem coisa. Você... Isso aí tinha que fazer num lugar lá fora, né? Em uma tábua lá fora pra ir caindo no chão, né? É. Será que a galinha come isso? Você quer que eu tire, Ivana? Não, Alexandre, deixa ela não, fazer. Não, eu tiro. Deixa ela fazer. Aí, ó. Eu vou pegando os temperos. Eu vou ajudar. Eu sou assistente da Ivana, né? É, o assistente fica assistindo de longe. Não, eu vou ajudar. Só pode dar palpite. Eu vou ajudar ela. Oi, Ivana, você já fez peixe? Já fiz escabeche. Escabeche, mas não é assim no forno, né? Não, é na panela de pressão. Tá. Que era o que nós ia fazer, então, né? Então outro dia nós faz esse peixe. Mas eu quero fazer lá em casa. Sim, é na sua casa aqui. Eu nem sei por que a gente tá aqui na casa da sua mãe. O quê? Eu não sei como que aconteceu esse deslize. Como é que pode? Nem na minha casa eu não quero vir mais. É, não, não, vamos falar a verdade. É porque apareceu esse peixe, pulou no colo da Alexandrina e tava no congelador estorvando. Então pois tinha que esvaziar. Então você pois é. Chamou correndo aí. Olha que eu ainda dei o peixe pra você fazer.
Ainda bem dizer, não sei porque... Não, mas você não tá filmando mais. É, você deu. Se tivesse filmando, você ia fazer. Eu não. Eu vou dar um tempo. Mas você vai confessar o real motivo ou você também não sabe? Não, o real motivo porque eu não ando muito bem. É a saúde eu mesmo. Ando com, eu fico zonza assim, tava doendo muito. Agora, graças a Deus, melhorou. Melhorou. Mas tava doendo demais na minha cabeça, sabe? Eu pensei até que ela ia explodir. Havia hora que eu pensei que eu ia ficar maluca. Eu digo assim, não, não quero isso pra mim. Então, não adianta, e tinha dias que eu tava assim, fazendo vídeo ruim. Então não adianta fazer trabalhar doente. Não. A Alexandrina não tá precisando disso. Não, mas você tá super certa, Ale. Tá certo. Entendeu? Então a gente tem que fazer as coisas quando tá com saúde. Se não tá com saúde, não adianta forçar pra fazer o bem da gente e fazer o bem dos outros. Primeiro fazer o mal eu. Seu, é. Pois é. Primeiro eu pra depois os outros. Não, né? Tá certo, é. Entendeu? Tá certo. Todo mundo vai entender e todo mundo vai compreender. Vá assistindo os velhos que. Se Deus ajudar que eu continue fazendo, tudo bem, se não... Não, mas você vai recuperar esse negócio aí, mas com certeza. Só que eu não ando com muito... É o momento. Mesmo que eu recupere, eu não ando com vontade de fazer vídeo, não. Mas quando a gente não tem saúde, a gente tem vontade então, de fazer não nada. Não fazer nada, não você é verdade? Eu também, tem dia que eu acordo não, com a virada, que, eu não quero. Não, tem dia que, pelo amor de Deus, não dá pra fazer. Então a gente tem que estar bem pra fazer as coisas, tá bom? Eles vão entender, o pessoal vai entender. Vai, né? Com certeza. O pessoal vai entender. Mas você já falou isso no seu canal também? Não, no meu canal eu não falei, eu vou fazer, vou falar no seu. Tá bom. No meu eu não falei, porque o último que eu fiz foi quando a Lúcia foi esteve antes de aqui. Ficar esse... Foi antes de eu ficar ruim. É. Aí depois que eu fiquei ruim também eu não fiz mais. Faz tempo que eu não faço. Aí eu não fiz. Aí eu digo assim, qualquer dia eu vou fazer um pra explicar. Eu acho que você devia fazer. Mas eu ando sem coragem de fazer, nem eu não quero começar isso. A fazer, porque senão depois os outros ficam pedindo pra mim estar fazendo assim. Então eu não quero fazer. Então, olha, já que você falou isso, os outros tá pedindo. Então. Eu acho que você tem que também aprender a falar não. Não, então, daí eu tô sentindo falta do canal. Ué. Tô sentindo falta, mas eu não quero mais continuar. Esse ano eu já parei. O meu, no meu canal, esse ano eu já parei. Uhum. Entendeu? Mas o ano que vem tá aí. Tem 10 dias. É, mas eu também não quero fazer. Tá bom. Acho que eu não quero fazer. Eu quero, você fala eu isso quero agora. Descansar. Sim, sim. Eu quero fazer outras agora, coisas. Agora o que você tem que fazer é descansar. Se você é, eu quero fazer outras coisas. Eu quero sair, eu quero ir pra casa dos idosos. Não quero ficar... Só trabalhando. Casa dos idosos? É, eu quero ir pra lá. Fazer. Ficar lá, porque lá tem muita, assim... Atividade? Ah, sei, aquela lá em São José dos Campos. Então, lá tem. Entendi. Tem muita atividade, assim, sabe? Então eu não quero ficar só trabalhando. A Alexandrina já tá cansada, desde os 10 anos que ela trabalha. Tá bom. Pra que trabalhar tanto? Não, não quero. Já criei os filhos tudo. Uhum. Os filhos já estão tudo criados. Agora está no tempo dos filhos, cada um criar e sair voando. É isso aí, agora você vai curtir a vida. Agora eu vou curtir a vida. Tá certíssima, né? Tá, já está, né? Bem explicado. Não, entendeu? Tá ouvindo, né, Ivona? Já criei asa faz tempo? Já criei asa. Não, porque tem uma hora que a gente não lembra mais. É muito serviço que tem aqui. Você sabe que eu me dou bem? Ué. Eu sou, às vezes... Eu vou lá pra chácara ou pra a horta e fico plantando, arrancando mato lá. Mas isso é muito bom, nossa, ser é terapeuta. Só que eu vou de manhã, porque não, uma é... hora dessa só tá. Antes quando, do na sol, hora que é. O sol começa a esquentar, eu começo a me mandar pra ele casa. E eu tava com muita dor nas pernas. Mesmo que eu faça serviço aqui, eu limpo casa, eu lavo roupa, faço tudo. Aí depois, eu, às vezes eu ia fazer o vídeo, eu, quando eu acabava de fazer o vídeo, já tava cansada. É. Não, é muito serviço. Pra que tanto? Mas você tem ido na horta, então? Na horta eu vou. Na horta eu vou. Eu acho todo que isso dia é muito cedo. Legal. Todo é. Dia cedo eu vou na horta. Arranco, planto. Essa semana eu plantei aquele salsinha. Plantei um pouco de coentro, só que a chuva veio... Não vai tá dar. Tá muito forte. Tem alguns pezinhos que vai crescer do jeito deles. É, do jeito deles. Então é muita coisa. Não dá pra ficar só trabalhando, não. Chega. Tá bom. Não, não precisa explicar mais. Tá bom. Eu acho que todo mundo já entendeu. Vai, Pepe. Eu vou deixar aqui. Deixa ela. Deixa a Ivana fazer. Deixa a Ivana fazer. É, a Ivana vai fazer. Você não, fala que vai parar de trabalhar, mas você não para. Você já viu, né? Eu já vi. Por que você não fica com a sua netinha, vai brincar?
Não, mas a bisneta, fiquei... né? Minha bisneta. É, eu já fiquei com ela hoje. Vai curtir, vai. Vai ficar com o Valdomiro, vai dar um passeio com o Valdomiro. Não, eu quero ficar aqui perto. Hoje é domingo, Alexandrina. Quer ficar rodeando, né? Eu quero ver a Ivana fazendo, que agora eu vou aprender com a Ivana. Ah, meu Deus. Mas você sabe que a Ivana fez muito legal cozido, então, viu? Então, todo mundo bom ligou. Demais. Muito gostoso mesmo. Eu tô achando que tá escuro, não tá não? Não. Muito bem, Ivana. Ah, é. Não, mas ficou ótimo o cozidão dela. Falou, Adriana gostou, eu gostei. E ficou. Um monte de gente me ligou e adorou o vídeo dela. Tem uma mulher que me ligou pra dizer que gostou, mas só que eu era tímida. Tímida? É. Eu não acho você tímida, não. Você é outra velocidade da sua mãe só, né? Você tá parecendo uma indiana com aquele negócio no meio da testa lá. É. O quê? Uma escama no meio da testa, né? Ah, esqueci uma escama. Como é que chama. Ah, assim. Ficou! Aquele negocinho que isso, põe. É, esqueci como é que chama. Ah, aqui, é. Né? Tem papel alumínio, Alexandre? Eu vou ter que sair correndo. Não, tem? Tem papel alumínio. Se não tivesse, nem ia sair correndo, que eu ia enfiar, enrolar na folha. Na folha de banana, lógico. É. Olha, outra ideia. É. Mas não é minha nada, mãe. Mas é uma boa, né? É, é uma boa. Olha, Ivana é meticulosa, ó. Tá fazendo direitinho. Ivana faz, mas ela sempre ela limpa o peixe. O que a Ivana tem de sobra é paciência, né? É, que eu não tenho. Que senhora não tem. Ai, ai, né, Alice? Eu não sei como você vai casar com o Valdomiro. Acho que é pra aprender um pouquinho de paciência, né? É. Tem comentário. Será que já tá bom? Ué, passa a mão, né? É, deixa eu ver. Mas escama também não faz mal, faz? Não, mas não é bom deixar, não. Agora pode jogar água, vai. Esse peixe você já tirou do congelador ontem? Não, eu tirei hoje, porque não, o peixe... Tem mais aqui, ó. Não, mas você vai... Às vezes tá solta. Vai passando... Abre devagarzinho. Depois o povo vai dizer assim, olha que não me deixa ter banana pra roupa. O povo fala de qualquer jeito. E o camarão lá, tá fervendo ali? Ainda não. É que ele tá gelado, ele demora, né? É. Eu lembro da outra vez que você fez camarão também. Ah, é? Você ferveu e jogou fora a água. Não, o camarão... Eu aprendi isso com a dona Cunha, né? Que ela não gostava de... Cheiro de mar. Tipo assim, fica muito aquele cheiro forte, tá? Tô vendo que a senhora tá tomando de rápido, tô andando. Você capta no ar, né? Olha lá, até o bracinho da Ivana já tá mais rápido já. Mas a senhora sabe que eu sou assim mesmo. Devagar, né, Ivana? Eu sou. Não é. Mas, Alexandrina, é sério, eu acho que você podia exercitar a sua paciência, porque é ansiedade. É ansiedade da estresse também, né, gente? Não, é que a Alexandrina nunca servia pra ser patroa. É isso, né? É, a Alexandrina nunca servia pra... Deus sabe que... Se a empregada estivesse fazendo esquisito, você já metia a mão lá pra mostrar. Pra... Caramba. Acho que ela ia ficar no pé. E eu... Ela tá aqui agora, né? É. Ia passar o pé, ficar no pé. Passar a mão pra ver se tava. Passar a mão pra ver se tava com pó ainda. Deus sabe o que é que faz. Deus não dá asa cobra. Não sei se, mas eu acho que foi o jeito que eu fui criado, né? Assim, bem. Eu acho que é você também, viu, Alexandrina? É, deve ser de mim. Você mesmo. Tem um negócio aí, um gás aí dentro que não acaba nunca. Um temperamento que... É. Temperamento de patroa. E você tem assadeira desse tamanho aí, não? Tenho. Deixa eu ver. Tenho, deixa eu ver. Deixa eu ver o tamanho dele. Tem. Ele vai ficar com o rabo de fora, mas... É. Mas tem. Já tá quase pronto. A primeiríssima fase, etapa, né? É, já tá quase pronto aqui, a limpeza. Eu ouvi falar que esse peixe aí chama dourado. Você tinha falado pra mim. Ah, ela não aguenta, olha lá. Vou mostrar bem a cara dele, que aí o povo fala. Quem conhece, né? É. Vê se tá bom, mãe. Deixa eu ver. Controle de qualidade. Eu vi aqui. Quando eu compro, eu já compro ali. Sim. Não, mas, daqui, mas foi ganhado isso. Esse foi ganhado. A natureza deu pra ela. Oi.
Tô muito cheia de escama? Não. Aqui no, agora... na testa? Não, mas dá pra ver que tá. Mas não é muito, assim. É que você tava no mar pescando. Agora eu vou ensinar como que dá os talhos, eu sei. Você sabe? Sei. Ah, então tá bom. Isso aqui deixa ele assim com essas barbatanas, que é pra ele ficar bonito. Anta. Aí já põe lá? Já, aqui já. Na tábua. Ah, Ana vai dar os cortes, que eu vou pegando os temperos ali. Ah, agora sim. Esse corte é pra dar o tempero? Pra entrar o tempero? É. Vou pegar. Tá bom. Tá bom. A gente vai chegar a cortar metade do peixe aí. Um pouquinho. Como que é? Tá bom, né? Deixa eu ver, peraí. Aqui já entra o tempero, né? Ou é mais fundo? Já entra, nossa. Entra. Entra sim. Aqui. Pode fundar mais um pouquinho. Eu tava cortando, seu Chico falou, vai atravessar o peixe. Não. Você fugiu, tá, comecei bom. A dar palpite também, né, Janine? Tá bom, Ivana. De novo. A Ivana é uma ótima aluna. Ivana é. Não reclama, faz do jeito que fala. Ai, posso atravessar? Aí, agora não. Aí, ó, cortei demais. Não, tá bom agora. Não corte mais não, que eu vou pôr pra você pôr o tempero aqui dentro. Aqui eu já coloco, ó. O que é aí que tem aí, Alexandre, os temperos? É, tempero baiano e sal com alho. Isso. E salsinha. E salsinha. Aí você pega, põe aqui assim. Tchum, tchum, tchum. Ah, põe nos cortinhos? Eu sou toda atravessada, mas eu vou começo do... É, depois você vira ele e passa aqui dentro. Passa dentro também, né? É. Que você... Ah, você vai jogar fora a água, né? É. Nossa, os dois pacotes deu isso aí? É, tá vendo? É um ele nadinha, diminui. Né? É. Eu comprei como sendo 1 quilo. Sério? É. Mas não tem problema, porque aqui eu vou... vai pôr legumes. Mas e aí, vai colocar tudo dentro do peixe? Tudo não? Tudo dentro do peixe. É? Uhum. Tá filmando o meu jeito. Opa, não, não tava. Põe aqui. Sua mãe dentro. Roubou a cena. Roubou. Esqueceu eu? Esqueceu de mim? Não esqueci. Daí, eu posso ir descascando a cebola? Pode. Tá vendo, Chico? Eu tô ajudando. Aí você tá passando um pouco dentro também, né? É. Tá humilde hoje. Hã? Tá humilde hoje. A Ivana tá humilde? Não, a minha avó. Ah, não. A humilde é a força, né? Tá sendo forçada. Mas eu sou humilde, né? Cebola e tomate. Não tem pimentão hoje? Não. Não, não precisa também. Porque... Já tem eu muitos sabores, né? Aqui, né? Pode. Pode. Dois fala, né? Será que precisa mais de um temperinho? Não, tá ótimo. Agora você põe ele aqui dentro. Escorra essa água. Me ajudando. Gostou, Chico? Gostei. Me ajudando. Tem que assumir mesmo. Mas não entra. Atravessado, atravessado. Aqui a gente vai pôr dentro do camarão, viu, Ivana? Tá. Enquanto o tempero pega no peixe. Isso. Cadê minha faca de verdade? Essa fininha tá boa. Ah, tá. A faca de verdade é pra quê, Levana? Pra cortar o tempero. Ah, você vai ajudar a sua mãe a cortar? Eu vou. É, pra não errar. Ah, não, é o contrário, né? Ela que tá te ajudando. Ela que tá me ajudando. Ah, desculpa. Tô fazendo confusão. Esse vídeo vai sair. Eu tô confuso, tô confuso, gente. Desculpa aí. E eu com meu negocinho de índio? É, índio ainda não, tá. De... Não, indiana. Indiana. Ivana indiana. Essa receita vai sair engraçada, viu, Chico? Vai. Não, mas com você tudo sai engraçado. É cheirosa. Aqui já tá cheirando. Aqui, olha. É a cebola. Picada. Olha lá, a Ivana tira aquele negocinho, o olhinho do tomate. Que a Alexandrina... Eu põe com tudo que é pra render porque tá caro. É, então, exatamente. Esse era o meu comentário. O quê? Que você não tira isso. Não, às vezes eu tiro. É, mas... quando você vê assim, sem querer, você tira. Sem querer, eu... É. Ah, mas aqui tira economizando, ó. Só tira a tampinha. É. Ai, ai. Você sabe que com a chuva até a salsinha sentia, filho? Sei. Ela tá chovendo muito. Hoje eu fui lá, ela ficou. Ela tá amarela. Ela não pediu uma boia pra você, não? De tanta chuva que tanta tá chovendo. Tanta chuva.
Mas tá bom. Opa, essa salsinha é sua? Essa salsinha é minha. É, daqui da horta. E a cebolinha? No cantinho do céu. Cebolinha não tem. Eu podia ter trazido. É, eu esqueci a cebolinha. Mas aqui tem. Quer ir lá buscar? Tem na horta? Tem. Você falou que não tem? Não, tem. Não tem aqui na mão. Na mesa, tem aqui. É. Ai. Cortou o dedo? Quase. É, mas não cortou não. Não vai sair a tripa. Então, mas vocês vão ficar paralisados igual a estátua aí, esperando não. Eu não? Não. Vai, vamos. Então vai, vou correndo lá, peraí. Eu pedi cebolinha, mas o Valdomiro pegou salsinha também. E eu peguei coentro lá, se vocês quiserem colocar. Ah, tá. Tá, mas tá, acabou a conversa. Mas... depois eu vou... Ai. Continuando. No tomate. No tomate, vai. É, picar o tomate. Depois eu vou xingar que arrancaram a minha cebola. Não, mas você sabe por que ele arrancou, Alexandrina? Ah. É porque ele falou que tá debaixo do feijão. Ela ia morrer mesmo, ela ia morrer abafada lá. Ah, tá. Por isso que ele arrancou. Ah, tá. Ah, você vai botar... Escutou eu? Escutei. Todo mundo gosta de coentro aqui? Todo mundo. Ótimo. Aqui, ó. Aqui é cebolinha e coentro. Isso é e coentro. É, isso eu vou misturar tudo. Agora vai ficar bom. Não que antes não tivesse, mas agora vai ficar melhor. Agora vamos pro temperar o camarão. É. Camarão. O camarão você pode pôr aqui, ó, Ivana. Você pode pôr ali a panela. Essa panelinha mini? Isso. Uhum. É porque é pouquinho tudo. Não, mas peraí. Deixa ela dar de fogo, sei. Eu acho que é melhor uma panela maior, né? É. Não, por isso que tem hora que tem que ver os palpites do Chico. Tem hora que os palpites não são... É, põe aí. Deu certo. Aí você põe um pouquinho de... azeite. Não tem azeite. Olha. Esqueci. Ó, gente, faz de conta que é azeite de oliva, tá? Azeite de oliva. Tá bom, mano. Um pouquinho. Pra não ficar muito gordo. Ah, esqueci de perguntar pro Valdomiro o nome do peixe. Agora você põe. Cadê a filha de pau? Ali dentro. Tá vendo que eu tenho que estar na cozinha? Claro, não mora. É, mas é, não mora então. Eu também fico perdido aqui. Fico igual mosca tonta aqui. Eu não moro aqui. Aqui é a cebola. Primeiro deixa o óleo esquentar. Aê, Ivana! Primeiro deixa o óleo esquentar. Esse daqui você põe por dentro. Dá uma fritada. Pô, ali, o Chico não sei... fala que é resfriar. Não, eu falo. Eu aprendi com a sua mãe isso aí. Você falou que é resfriar. Não, é resfriar na região dela da Bahia. Não, eu sei. Porque tem outras regiões da Bahia que o povo fala assim, não, eu moro na Bahia, não é resfriar. É refogar. É refogar, é. Mas é que depende, né, da região. Olha, não sei se quer usar todas, eu trouxe... todas. Não, eu vou pôr bastante. Vai botar bastante? Uhum. Tá com fome, já vi tudo. Não, é porque a lata, ela não é... Ah, tem água, né? Tem água, não é só coisa. A filha já vai um pouquinho de tempero pronto? Não, não precisa, porque eu... Senão vai ficar um pouquinho. Eu acho que é bom botar, né? Agora porque você senão... põe o camarão. Põe lá primeiro com o sal. Aqui. Eu vou te falar, eu vou ficar quieta, eu não quero. Mas você é assistente, Alexandrina. Eu tô assistente. Assista. Eu tô assistindo. Assista. Tô assistindo. E não insista. Ai, ai. Eu aprendi a fazer assim. Então, tá certa. O que põe primeiro, Alexandrina? O que põe primeiro? O camarão ou o camarão? Põe o camarão. Camarão, pra ficar bem durinho. Camarão. Camarão. Agora em seguida pode pôr o tomate. Esse fogo não tá baixo, não? Eu baixei. Você que baixou? Não, deixei alto. Põe o tomate. Isso. Os verdinhos. O verdinho. Eu vou abrir esse aqui. Por último, quando? Quando esse daqui já tiver cozido? Estiver derretendo, né? É. Não, não precisa derreter, não. Não? Só pra fermentar ele. Só pra pegar o tempero, porque depois vai assar, senão ele some, aí... Vai assar o peixe? Mas vou botar o legume aqui dentro agora? Também. Esse legume tem sal, você não quer experimentar? Não, ele tem um pouquinho. Às vezes ele vem. Posso experimentar? Pode. Já meti na mão, né? É, você vai botar a mão, Chico?
ontem. Aqui, ó, Chico, tá? Eu acho que ele tem uns temperinhos, sim. Tem alguma coisa que tem. Um salzinho, um né? Sal e um açúcar. Açúcar? Leia na embalagem, tem açúcar. Não vai encolorar ou nada aqui? Pode ser. Não tem. Tem um salzinho. Não tem? Tem. Isso aí já é pronto, já. Já é pronto. Cadê a Lola? Eu não moro aqui, né? Por isso como eu tô perdida. Colorau. Alexandrina, você já viu chamar colorau de colorífico? Não. Não? Não. Você põe um pouquinho de tempero baiano? Não. Pode tudo. Colorau. Top. Engana na cor e não faz mal. Esse daí engana mesmo. Mais tempero baiano. Pronto. Obrigado. Nada. As suas ordens tem que falar. Aqui, olha. Aqui tem cenoura, batata e ervilha. E aqui eu vou pôr o milho verde aqui junto, ó. Ainda tem mais ervilha, né? É. Esse peixe vai ficar gordo. Já bota. Não vai caber tudo, mas depois você põe ele por fora da coisa. Ainda bem que o Chico tava aqui, né? Porque senão a outra panela já tava transbordando. Verdade. Eu vou ervilha. É. Não vai caber dentro do peixe. Eu vou. É. Eu vou limpar aqui que é pra quando você. Mas deixa um pouquinho pra fora. Não, então, é isso que eu vou fazer. Pra enfeitar depois, isso, né? Isso, eu poderia até fazer. Por fora pode ser uma farofa com o que sobrou, né? É, não, mas pode ser. É, não, pode. Não, pode ser. Eu vou limpar aqui que é pra você pôr o papel alumínio aqui, tá bom? Tá bom. Assistente. Ah, você tá limpando a área pro papel alumínio, né? E aí, Chico? E aí? Você tá filmando, né? Você tá filmando, Chico? Eu tô filmando, mas eu não sei qual que eu filmo. A mãe ou a filha? Filma as duas. As duas não dá. Eu tinha que ter mais mão. Eu tinha que ser aranha. Chico aranha, não abelha. É, se bem que a abelha tem 6 patas. Alexandrina, como é que sabe que tá pronto aqui? É, não, na hora que tá põe, pronto? Agora põe a salsinha aí dentro. A salsinha, a hora que a salsinha murchar já tá pronto. É. Que eu vou pôr aqui, ó. Limpar bem a mesa, pra não dizer que a gente pôs o peixe na mesa. Ui, agora é bonito, hein? Olha, Chico, você não viu botando a salsinha? Eu vi. Você viu? Vi. Ah. Eu vi e eu filmei. Você falou igual no meu picadão, né? Você falou assim, tá gostoso e eu vou comer. É. Comeu mesmo. Quantas vezes você já viu o filme, né, Irlanda? Eu já vi umas 3 vezes. Ah, sabia que você ia vir mais. Eu nunca vi esse vídeo. Eu nem acabei de rir quando eu falei, por onde começa, mano? Pega a panela. O povo, tem um amigo da Carol que só acabou de rir quando eu falei isso. Pega a panela, ué. Pega tá certo, a panela. Né? É, a panela, né? Um segundo. Aqui, vai pro fogo. Vai pro fogo. Ligou. Terceiro. Aqui, mano. Vai pro fogo. Tira. Tira. Vamos lá, então. Agora pega o peixe. Pega o peixe. Até ficar pronto. Mas eu que ia perguntar isso, Ivana. É. Vamos ver. Ah, porque tem aquele negócio em cima. Ah, não, entra assim. Entra assim. Aí, ó. Tá vendo? Eu vou fazer a sua pergunta, Chico. Não, e como é que você sabe quando tá pronto, Alexandrina? Quando ele começar a cheirar, daí você vai ver que ele. Agora tá, você deu uma resposta boa. Tá bom, Chico. Mas aí você vai abrir ele pra dar aquela douradinha? É, daí a gente vai abrir ele e tirar do papel alumínio. Tirar do papel alumínio pra dar aquela dourada. Isso, é. Tá bom. Mas agora tem que ser assim. Boa sorte. O dourado vai dourar, então. O dourado vai dourar. Nós vamos adorar comer. É. Como você sabe que é dourado, Chico? Oi? Como você sabe que é dourado? Porque ela já falou que era dourado, ela que esqueceu. Ah, é. Aqui ela falou pra mim no telefone. Oi? Escuta, vamos bater. Não sei se dá tempo da gente bater um papo, contar umas historinhas suas da Bahia. É, pode.
pode ser. Pode ser, eu acho que não pode ser, não, porque você tá interessado em outra coisa aí. Não, é que eu quero. Se ela vai arrumar a cozinha, eu agora. Quero, ah, ela quer limpar o fogão, porque ela derramou. Ah, limpar. Ela tem toque de fogão não, sujo. Não, velho, tenho. Já entendi. Eu não quero deixar essa água secar aqui. Entendi. Então tá bom. Bom, se der tempo a gente bate um papo aí. Tá bom, mas vai dar. Mas só que primeiro eu vou limpar essa bagunça aí. Tá bom. E escuta aí esse negócio aqui que sobrou, a gente vai comer de acompanhamento? Não, isso aí eu vou cobrir pra que é pra pôr no meio, pra pôr o peixe. Depois na hora da... coloca numa... Na hora coloca numa bandeja bem bonitinha. Você e põe ele aqui no meio, eu tenho. Você tem uma bandeja grande? Tenho. Legal. E aí acompanha arroz? Arroz. Ok. Se quiser feijão de corda. Tem feijão de corda também? Tem. Quem quiser coma, então. Quem? Viu? Quer café, Chico? Café? Não, obrigado. Quer água? Eu já tô... Quero, água eu quero. Mas aqui no filtro mesmo? Pode ser, é. Eu já tô muito elétrico, não posso tomar café, não. É pra mim? É. Oh, obrigado. Eu ia pegar pra mim, mas eu pego pra você. Não, não pode beber. Muita graça. Então, Chico, você acha que... deixa eu perguntar. Fale. Você disse que não tem problema... O quê? É, problema por Alice no vídeo, não claro tem? Que nunca teve. Nunca teve? Não, o Murilo não apareceu várias vezes. Apareceu, mas por que que depois disseram que tava... Não, o que não pode é criança promovendo o vídeo pra influenciar outras crianças a assistirem o vídeo, entendeu? Porque promovendo criança... como assim? Tipo assim, a criança parece abrindo um presente, vendendo um produto, sabe? Tá. Porque daí a criança não tem filtro, entendeu? Sim. Nem sempre os pais estão ali pra poder, né, filtrar. Ah, tá. Então pode fazer aquele vídeo que, que nem eu falei lá na casinha de barro, dando, pondo Alice no colo. Pode, e, claro. Né? Pode, não e dar tem problema. Comida pra ela como minha mãe dava pra... Não tem problema nenhum, tem pode problema, fazer. Pode fazer com ela? Pode fazer. Ah, tá. Pode fazer, não então tem problema. Então vamos fazer. Sim, sim. Se você ela sabe. Ela não vai querer comer isso aí? Ela não vai querer fazer, não. Hã? Ela nem vai querer comer isso aí. Não, não é isso. É um vídeo que a gente... É, não, é outro vídeo que ela quer fazer. É outro vídeo. É, vai fazer os capitão, né? E, né? Dando os capitão pra ela que nem a minha mãe dava lá. O que, que a Alice aí, come? A Ivana pequenininha. Sim, como você dava pras suas filhas, né? Isso. Como, que... Não, a minha mãe dava pra Ivana, quando a Ivana era pequenininha. Sim, sim. É. O que, que a Alice come, Carol? O que, que ela gosta? Ah, de papinha, batata, cenoura. Coisinha amassada, né? É. Tá mamando ainda? Só mamadeira. Ela é quietinha, né? Ela é. Mas o povo fala que menina é mais calma, né, do que menino. É, é verdade? Diz que é. O que você fala, Alexandrina? Você teve quatro filhas. Aham, ela era mais calma mesmo. Do é que mais o calma? Neto, menino é da pá virada. Não, mas tipo assim, o Benjamin já é mais calmo do que o Murilo. Sim. Tadinho do Murilo. Essa semana eu tava assistindo... Essa semana não, foi outro dia. Eu tava assistindo lá na Casa Velha, aqueles vídeos que a gente fez com ele, bebezinho. Sim. E a Adriana olhou um pouco, e ele saía comendo as coisas ali. A Adriana olhou um pouco, ele pra gente fazer os vídeos. Eu lembro, aí você ia lá e dava um... Não sei o que foi que você deu pra ele comer. Ele pititico, só tinha cabeça. Só mas, tinha... Tava... mas o pior que era mesmo, ele só tinha cabeça. A não cabeça era dele era grande, E ele pequenininho lá na... Na Casa Velha. É. Foi graça aí. Bebê, né? Aham. Bebê, e a gente já trabalhava. Ele andando lá no meio da Casa Velha e que a gente tava fazendo vídeo, quando pensava que não, o Murilo aparecia pedindo comida. Sim, rastejando, né? Isso! Rastejando não, engatinhando. Engatinhando. Mas ele gostava de pegar no chão e ficar tudo... E ficar tudo esfregando no chão, né? Comia, às vezes comia coisa no chão. Comia, mas você não pode falar, senão a loja vai ficar louca com você, né? Não. Ela sabe? Ela sabe. Então tá bom. Não, mas ela falava assim, não tem problema, é bom pra criar anticorpos. Criar anticorpos. Ah, ela sabia. Ela sabia. Ah, beleza, então. Olha
Olha, tá ruim de limpar. Tá agarrado, aí. É só fazer a cena. Choveu muito. Garrado. O povo mineiro fala garrado, né? Garrado. Garrou. Ah, não. Garrou, aí... garrou no serviço, né? Garrou no serviço, né? Eu vou dormir a casinha aí, novidades. Desde o último vídeo, nada. Então, rapaz, o assunto aqui tá o seguinte. A gente recomendou, foi lá tratar as portas com o cara para ele fazer. Só que ele tá com muito serviço. Mas a gente tá esperando porque é um profissional muito bom. Sim. Né? O nosso amigo... Seu Antônio. Seu Antônio. Ô, seu Antônio, um abraço. Ah, então é porque... Então a gente tá esperando, tá, porque vale a pena. É. Vale a pena porque ele... Não, ele é uma pessoa muito legal. É. Eu acho que... Bom profissional. Vai ficar com a energia boa da porta dele. Ele vai vir instalar também? Não, só... Não, não. Ele só vai fazer. Só vai fazer. É, aí a gente vai trazer uma pessoa, né? Mas ele vai fazer o batente também? Não. Tá, ela vai vir com batente e tudo. Ah, com batente e tudo. É. Só encaixar no lugar, ele pregar, já, travar. Ele veio aqui pegar as medidas? Não, eu levei pra ele. Você levou? Levei. Certinho? Certinho, é. Não, se for maior também, a gente corta, não tem problema não, é. Corta o quê? Não, ai, eu medi de... Tem que ser menor, na verdade, né? É, não, mas eu tirei uma medida assim, precisa, entendeu? Sei. É, eu tirei uma medida precisa. Então o que vai acontecer? Se quiser cortar pra cima ou pra baixo, beleza. Porque nessa parte aqui, ó, não tem como mudar, né? É, essa não, parte aqui, ó. Mas é pra tá baixo e pra cima tem, é. É, pra cima tem. É. Aqui, ó. Não tem como mudar. Então eu tirei daqui pra aqui. Legal. E tirei daqui pra lá. Beleza. Que tem como mudar. Tomara que não tenha que mexer. Porque o reforço maior não precisa ser mudado de lugar. Foi essa inteligência que eu tive, né? Tá bom. Eu acho que ela tá de bom tamanho, né? Beleza. É. E a porta também eu fiz o mesmo tamanho, o mesmo jeito, né? Tá, você tomou a medida precisa, certinha. É, pra não usar a parte mais estrutural. Uhum. Ô, Valdomiro, vamos conversar um pouquinho do processo dos vídeos. Você, a Alexandrina já falou, né? É. Eu pensei até que vocês tinham avisado no seu canal. É. Que ela tá dando um tempo porque ela tá cansada. É, então, eu posso falar sobre esse assunto sem problema nenhum. Entendo, é isso que eu quero que você fale. A gente tá dando tempo porque a Alexandrina não tá muito bacana, muito legal assim. Foi isso que ela falou, porque até o último vídeo, pessoas falaram assim que a Alexandrina tá meio triste. Uhum. É, não, dá os abraços, tal, não sei o que, tal, não sei o que. É porque ela realmente não tá legal. Então você tem que dar um tempo. Tira uma férias. Não, eu achei perfeito isso. É, mas isso não quer dizer que a gente vai parar de fazer vídeo. É. Entendeu? Não é a sua vontade, né? Não, eu faço a vontade dela, não a minha. Eu sei, não, porque mas ela que é pela sua vontade, continua depois no momento que ela estiver melhor, sim, né? Sim, sim, com certeza. Tá. É, então a gente vai dar um tempinho, entendeu? Pra ela ficar legal, tá de boa, que Deus, se Deus quiser ela vai ficar chique. Aí a gente volta a filmar de novo e tal, a gente não tem pressa, não. E os fãs nossos que estão assistindo nosso vídeo? Pode ver os antigos, né? Vai ver, vai ver nos antigos. E enquanto isso, a Alexandrina recupera dessa... probleminha de saúde dela que ela tem, que é coisinha bobinha. Eu também acho que é uma coisa de momento, é coisa rara, emocional. Entendeu? É. E depois a gente volta a filmar normal. Legal. Tá bom, gente? Eu sugeri pra ela, e ela não achou que não, né? Mas eu acho que vocês podiam fazer um vídeo pro canal de vocês, né? E falando sobre esse assunto. Falando sobre esse assunto, pode ser um vídeo curto. Mas tá no programa do Chico aqui, já eu falando aqui, o que mais, o quê? É, mas eu não sei se todo mundo que vê aqui no meu canal vê no dela também, mas, entendeu? Mas, pessoal, todo mundo que curte no meu o canal da Alexandrina... Diz que... curte o canal seu então também. Tá bom. Então já tá mandando já um abraço, senhor. Então tá. Gente, aguenta só um pouquinho, hein? Aí, Eduardo, maior Alexandrina. Legal. Ó, vamos comer o peixe lá em cima já? Bora. Vamos. Tá pronto? Ah, quase. Ó, pelo tempo que valou, já ficou mais de 20 minutos no forno lá. É? É. Então eu acho que tá quase bom. Tá quase bom, é. Oh, meu Deus, eu tô com fome já. Eu também tô. É, eu só tomei um cafezinho de manhã cedo esperando esse peixe. Você pode comer camarão? Eu como camarão. Não, como... mas que você não pode comer castanha de caju, né? Castanha de caju eu não posso. É. E tem castanha de caju por aí? Não, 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 não. Se tiver, manda ela fugir. É porque tem muita gente que tem alergia a camarão, por isso que eu lembrei. Não, eu não tenho. Nada não. A ver, né? Não, não tem esse problema, não. Então, beleza, então. É. Então, vem comigo. Me acompanhe. Alexandrina. Oi. O negócio tá bravo aqui, não dá pra adiantar esse peixe, não? Então, tá? Não, aí eu tô esperando a Ivana vir ver. Ah, é, ela que é a cozinheira. Ela que é a cozinheira do peixe. Ó, desculpa aí. Ah, Zé. Vamos ver se tá bom esse negócio, Ivana? Vamos ver. Nossa. Não, tá bom já. Tá bom, tá bom já.
A fome falou que tá bom já, né? Então eu vou tirar. Então tira. Apaga o fogo que veste a cara. E a Alexandrina? Vamos comer? Vamos comer? Vamos. Vamos porque esse peixe já tá enraizando aqui dentro. Então vamos pôr a coisa. Já virar peixe seco, né? É, põe uma coisa aqui, Vana. Vamos limpar essa mesa pra ficar mais bonitinho também? Vamos. Ah. Deixa eu tirar essas coisas aqui. Você não vai pôr aqui na bandeja, porque senão vai ficar... Não, essa bandeja eu acho que não dá, não. É. Agora você põe ele aqui ao redor. Aqui. Vá lá. É assim? Ao redor? Eu vou despejar a panela aí de uma vez. Despeja aí. Ao redor dele. Aí a piscina. Ai, gato. Bom, agora faça uns pratos que eu vou filmar vocês comendo. Não, mas você não quer que eu filme? Não, você primeiro tá eu tenho que filmar vocês fazendo prato. Ah, tá. Senão depois perde essa cena, que essa cena é principal. Não, mas eu vou comer com feijão de couve. Então vai. E aí, prestou? Uhum. Tá bom? Tá uma delícia. Passa em casa, vocês vão adorar. Já é um dourado, agora vocês vão adorar mais ainda. Se tiver um feijão de corda do cantinho do céu, melhor ainda. Mas aqui tá muito quente, gente. Vou... Vai lá fora, é. Aqui fora. Vamos lá fora. Vai lá, Ivana. Dança um pouco. Ela não fala nada. Que delícia. O peixe não tem como comer de garfo, porque tem espinha, viu, gente? Tem que comer com a mão, né? Tem que comer com uma mão. Pra isso Deus deu mão pra gente. Não, deixa ele viu, comer. Viu, Chico? Não, deixa ele comer. Tá com fome. Não, Valdomiro, você tem o prato mais bonito de todos. Eu acho o seguinte, ó. O peixe tá uma delícia, que eu experimentei um pedacinho lá. Vou botar aqui. Eu botei aqui o... Camarão com legumes. Com legumes. E eu botei, acrescentei esse vídeo. É, porque eu faço parte do vídeo, né? Aí eu acrescentei uma serraiazinha, entendeu? Não, o seu prato tá mais lindo, porque é colorido, ó. Ah, colorido, super colorido, né? Super bonito. Ficou chique, Valdomiro sempre apresentando alguma coisa que o povo gosta. Você vai se candidatar, Valdomiro? Não, que isso, mano. Não precisa candidatar, não. O povo discurso... candidata meu nome. Ah, o povo que candidata, né? Legal. Valeu, gente. Viva, né? Eu não sou muito fã de peixe muito frito. Obrigada. Muito apertado, assim, na sal. Na caloria, entendeu? De muito seco. Muito seco. Esse tá seco? Não, esse aqui não. Ele tá molhadinho. Chique. E o peixe também, a qualidade do peixe também, claro. Uh-huh. Isso manda muito. Falou, Ivana? Falou. Aprovado. Vou te dar um 10 pra você, tá bom? Tá bom, obrigada. 10 com o coração mesmo. Obrigada. Falou? E aí, Alexandre, a nossa? Eu tô comendo. É um vai dar. Eu tô comendo. Eu tô comendo. Não posso falar. Não posso. Nem dar um 10, não, porque eu tô comendo, ó. É. Então eu não posso, não. Depois de começar, a gente dá um 10 de novo, tá bom? 10 vira 20. Ivana, você tá de parabéns. O peixe tá uma delícia. Valeu, Ivana. Faça mais receita. Ela o povo aprendeu? Vai adorar. Quer dizer que ela aprendeu, então. Uhum. Apesar dos palpites, uhum. Apesar da cozinha diferente, do forno diferente. Os palpites do Chico Aveiro. Tá viu? Fala, Valdomiro. Nessa receita da Ivana, deixa eu falar agora, Ivana. Posso falar? Pode falar. Então tá, vou falar o que o meu coração mandou. Mas faz coisa que aproveita. Não, eu tinha dois palpiteiros aqui. Oi, Ivana. Não, se ela conseguiu fazer esse peixe com dois palpiteiros é porque ela é boa, né? É, porque um pega, dá uma banda de um lado, o outro dá uma banda de outro. Não é um fácil. Dá um palpite de um lado, dá um palpite do outro. Quem são os palpiteiros? Juntou o Chico Abelha e a Dona Alexandrina. E o Valdomiro quis fazer alguma coisa, mas não conseguiu, não. Eu dou nota 10 direto pra Ivana. Mas do palpiteiro ajudou bastante a Ivana também. Ivana. A mãe ajudou, a mãe me ajudou bastante. Olha isso aí.
Tá, mas foi bem legal. Ficou muito bom. Ô, Ivana, fala a coisa que você ia no outro vídeo. Eu acho que eu não gravei quando você falou. Eu acho que eu cortei a parte. O quê? Que você gosta dos palpites. Ah, eu gosto dos palpites. É? Gosto. É? Gosto. Eu não estou forçando você a falar não, isso. Não, não. Não. Eu gosto. Legal. Eu aprendo. Muito bem, atitude é com, inteligente. É com os palpites que eu aprendo. Muito bem. Porque às vezes você faz de um jeito, eu faço de outro e o seu jeito pode ficar melhor do que o meu. Muito bem. Ivana. Ia falar Alexandrina. Eu ia falar Alexandrina. Eu tô comendo farinha, gente. Tá mesmo? Farinha com feijão. Ah, é porque você bota pouquinho. Ó. Sua mãe come farinha com feijão, você come feijão com farinha. Aí, Chico. Oi. Quem ensinou você ser assim? Do jeito que você é? Ninguém. Não? Não. Nossa. Eu sou assim. Já nasceu com isso? Não. Perdão. Ô, Valdomiro, não sei. Eu acho que cada um tem uma personalidade que desenvolve, né? É. Mas muitas coisas você aprendeu com alguém, né? Pode ser que eu vi alguém fazendo, eu falei assim, ah, se ele faz, eu posso fazer também, né? Mas não. É que eu vou dizer que eu aprendi com alguém, eu não conheço ninguém tão chato igual eu. Até hoje eu nunca vi. Olha a Ivana aqui comendo, tô filmando a Ivana comendo. Comendo com a mão, gente. Irmão, o Vara do Mira. Que delícia. Depois eu vou levar ele pra casa, né? Ele. Você não pegou o peixe, Chico? Ela falou eles. Peguei. Ele. Aqui o peixe aqui, ó. Ah, tá. Ó, meu prato tá lindo também, ó. Ah, tá. Vai mostrar ele colocou, aí, ó. Você colocou... É... Como é que é o nome? Serraia. Serraia. Eu adoro serraia. Ah, é? Eu filmo... Pera aí. O Valdomiro, você tá apaixonado? Por quê? Você? Por quê? Serraia tá salgada. Acho que ele tá apaixonado. Ei, quem tá apaixonado come muito sal, é? É, bota muito sal na comida. Ah, é? Credo. É. Tá aparecendo, tá filmando eu, gente? Eu tô filmando você, Chico. Não tá preto eu? Não, tá branco. Tá branco? Tá branco. Então não tomou sal, não, né? Oi, Chico. Aprovado. Nota 10. Ah, tá. Faça na sua casa. Vocês vão adorar. Ficou acho que meia hora no forno primeiro. Não, quase 40 minutos. E depois mais 20 minutos. É. E eu pensei que ia ficar seco, mas não ficou não. Não, ele ficou úmido. Úmido, é. Uhum. Parabéns, gente. As duas. Pode fazer essa receita pro ano novo. Essa receita já vai ser pro Natal e pro ano novo. É. Vai dar tempo. Agora, crianças, cuidado, é cheio de espinha. É muita espinha, né? Pequenininha. Alexandrina, muito obrigado. De nada. Feliz ano novo, feliz Natal. De nada. Até a próxima. Até, tchau. Mas... Não, depois a gente bate um papo ali. Mas você tem que agradecer pra Ivana, né? Você não me agradeceu, Chico. Não? Não. Você falou Alexandrina. É mesmo? É, tem que agradecer a Ivana. Será que dá pra gente gravar de novo, então? Então, vamos entrar. Porque lá. Vamos gravar de novo, gente. Não. Deixa eu falar, então. Descorrigir. Posso corrigir? Pode. Já tá tudo os contrários. Depois você corta, se não gostar também. Vai. Porque a frente dessa receita, hoje, é em prol a Ivana. Ela fez a receita, ela preparou, ela deixou tudo aí. Teve pitaco do Chico Abena, teve pitaco da Alexandrina, até um pitacozinho assim, até do Valdomiro. Mas ficou nada bem, viu? Ivana. Valeu, apesar Ivana. Dos pitacos, ficou uma delícia, Ivana. Tá de parabéns, Ivana. Ei! Vai, Ivana. Ficou muito bom, Ivana. Pode ficar orgulhosa da sua filha. Assim, eu né? Que tô filmando, Ivana. Tá filmando, mãe? Tô. Eu acho que ela quer parar de cozinhar, mas de filmar, não sei não. De repente ela vai gostar de filmar. Né? Eu posso filmar você, Ivana. Eu acho que ela vai comprar uma câmera rapidinho. Olha lá, olha lá. Olha lá a ideia dela. Olha. Vamos encerrar esse vídeo aqui? Vamos. Então.
Quer mandar um abraço geral para todo mundo? Porque nós paramos de dar abraço, né? É, nós paramos de dar abraço. Mas vamos mandar uns abraços para todo mundo. Como eu já expliquei que eu não estou fazendo vídeo, hoje a Ivana que está fazendo no canal do Chico Abelha. Vocês não conhecem, vocês conhecem o Chico Abelha, né? Não. Se não conhecia, tá conhecendo agora. Então, olha, é que eu tava sentindo dor de cabeça, então eu parei de gravar no meu canal. Aí você tá passando o bastão pra Ivana. Mas eu tô passando pra Ivana gravar. Passa o bastão lá. É, lá, Ivana, grava. Pega, Ivana. Tá gravado agora. Tá gravado, Ivana. Pega, Ivana, pega o bastão lá. Legal. Então vou mandar um abraço geral pra todo mundo. Vamos mandar um abraço pra todos vocês. Eu desejo um Natal com muitas bênçãos para cada um de vocês que assistiram a gente esse ano todo, mesmo com corona, sem corona. Eu mando um abraço para todos vocês e peço a bênção de Deus que o menino Jesus ilumine a cada um de vocês no Natal e no Ano Novo, viu, gente? Amém. Um abraço. Faço minhas as suas palavras. Para todos vocês. Até a próxima. Até a próxima. Encarnação, não. Vídeo. Até o próximo Natal. Tá bom. Até o próximo Natal. Alexandrina, obrigado por esse ano que nós passamos junto. Isso. Que nós não conseguimos brigar mais uma vez. Não. E desejo pra você tudo de bom, que sua saúde se restabeleça. Isso. Que mais prontamente. O mais que eu quero é que Deus nos dê a saúde. Sim. Né? E a minha, porque eu tava, como todo mundo viu, eu tava meio baqueada. Mas agora Deus tá ajudando que eu tô levantando o astral. Tá limpando. Tô limpando. Tá limpando. Legal. Se Deus quiser, eu vou continuar bem de saúde, com fé em Jesus. Porque eu tenho muitas coisas para fazer. Sim, sua missão não acabou, não. Você não vai escapar tão logo, não, viu, filha? Será que não? Não pense, não. Não, será que não? Não pense, viu? Não vai escapar logo. Ah. Ivana, você quer falar? Ah, mandar um abraço para todos. E um Feliz Natal, um Ano Novo. Que Deus abençoe a todos. Amém. E continue assistindo meu vídeo. Dê um like. Dê um like. Se inscreva. Se inscreva. Continue assistindo meu vídeo. Legal. Agora o casal, Valdomiro e Tulipa. É, a Tulipa também quer falar alguma coisa. Mas eu falo pra ela. Ela falou assim que é Feliz Natal pra todo mundo. Que Deus abençoe Feliz todo Natal. Mundo. Fala um pouquinho. Feliz Natal. Porque o povo vai falar E a Tulipa tá um pouco triste, sim, porque o Zuluzinho não tá bem de saúde. Mas... tá recuperando, Deus vai ajudar, né, Tulipa? Deus vai ajudar que ele vai ficar muito, muito forte, igual a Tulipa, né, Tulipa? Ai, é isso? Ai, ai, cuidado, cuidado. É isso aí, ela tá emocionada. Tá emocionada. É, filho. Ai, ai, ai. Feliz Natal. Pam, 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 pam. Pronto. Né, Tulipa, deu o recado? Tulipinha. Gente, oi, já vou. É isso aí, eu vou falar agora, então. Ah, agora você vai falar? É, ué. Feliz Natal a todo mundo, que Deus abençoe a toda... toda a humanidade do nosso mundo e que Deus jogue bem longe esse problema que a gente está tendo aqui no nosso mundo, que é essa epidemia do coronavírus, que é muito triste demais. Eu fico, toda vez que eu olho para a televisão, eu fico muito triste. E que esse negócio fique bem longe da gente, que dê muita saúde aos nossos brasileiros, nossos estrangeiros e para todo o país. Muito obrigado. Show, caramba. E que Deus abençoe todos os nossos fãs do YouTube. Dona Alexandrina, canal da Alexandrina. Chico Abelha, canal Chico Abelha. Que Deus abençoe nós todo dia da nossa vida também. E todos os nossos fãs. Chico Legal. Abelha, da Alexandrina. Um abraço para todo mundo. Feliz Natal e Ano Novo. Que Deus abençoe todos vocês.